Boa tarde, pessoal. Estamos aqui com a lavadora Brastemp 5 kg, autoaquecimento, com a placa original funcionando. A única coisa que funciona na máquina é a placa, porque dentro toda fodida. De gabinete não sobrou nem para contar a história. Parece que foi para a Segunda Guerra. Enfim. O cabo também não é mais original, não é mais nada original. O rolamento ronca mais que meu pai dormindo. Vamos esvaziar e continuar. Saiu da tomada.
Vai, calma. Como é que desce daqui?
terminou. Isso foi covardia, Hugo. Você empurrou a máquina que eu vi. Thank you.
pau lá. Dá um pau lá, que eu acho que não é assim que usa essa máquina. Eu acho que é assim. Ixi. Desligou. É, gente, tava errado a máquina. Ela não usa deitada. Ela usa em pé, ó. Fazendo uns barulhos estranhos, né? Por que será? Será que é falta de roupa? Eu acho que é falta de roupa. Pronto, agora acho que não cabe mais. Eu acho que essa não é a frente dela. Aqui é a frente. Ai, tomei choque. Gosto. Desligou. Gente, olha que silêncio. Não tem mais bomba de drenar. A bomba de drenar caiu. E o motor soltou. Tive que apertar o motor de novo. Thank you.
Ixi, vai centrifugar de novo. Será que vai assim?